Bem-vindos a Não, não é assim que se diz, é... Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo de Overwatch, a limpeza cheater ao mais alto nível, by Tommy Knight. Mamá! Pois é, pessoal, nos últimos vídeos banimos dois gajos, portanto, e como vocês sabem, é sempre bom. É sempre bom banir cheaters, limpar esta cheataria. Eu pergunto-me às vezes, eu questiono-me às vezes. Vamos já, entretanto, enquanto eu estou aqui a encher a chouriçada, a descarregar então Overwatch. Eu pergunto-me às vezes. Todos nós já sabemos que estes gajos que cheatam são os gajos muito frustrados que nem num jogo de PC eles conseguem ter mérito. Mas eu pergunto-me: será que isto algum dia vai terminar? Ou seja, em que eles se cansam de criar contas e de comprar contas e de cheatar e dessas coisas, eu acho que não vai acontecer. Eu não acho que não vai acontecer. Mas eu acho que vai acontecer, muito provavelmente, é que eles se cansem e que as medidas da Valve sejam cada vez mais seguras. Não, eu não diria mais seguras, porque elas nunca. Seguras é um bocado, pronto, hipotético estar a dizer que elas serão seguras. Não é seguras. Que sejam mais rígidas, ok? Na criação de contas, sejam mais rígidas para quem joga o jogo. A meu ver, quem cheata numa conta Steam deveria ser banida toda a conta com todos os jogos. Onde aí, portanto, aí também era um método em que a Valve não perderia dinheiro, porque os cheaters continuariam a comprar contas para cheatar, na boa, mas já não era nas contas principais. E aí sim conseguimos filtrar contas novas com um jogo, muito provavelmente seriam um cheater, se desconfiássemos que ele fosse cheater, e mesmo a Valve e mesmo os Overwatchers conseguiam mais facilmente. Portanto, aí sim podia ser uma característica de filtragem para que essa pessoa fosse ou não cheater. Vamos deixar aqui cheio aqui de choriçada. O que vocês querem é ban, ban, ban. Muito bem. Hashtag CS mais limpo, não se esqueçam, já sabem como é que é. Esta vai ser a nossa hashtag do canal: CS mais limpo, hashtag CS mais limpo. CS um mais e limpo. Pessoal, eu vou só entretanto. Ora bem, estava aqui, exatamente, vamos então continuar aqui, ver aqui, portanto, estamos no round 4 de 30. Ora aí está, não consegui ver como é que era, estava a ver aqui as coisas, mas acho que este cara também está a cheatar, vamos ver, parece-me que está com um oleque, parece-me que está com um oleque. Deixa-me só fazer aqui. De suspeito tem 2, 3, 4, estamos no round de 4 de 30, portanto estamos no quarto round, a seguir ao pistol round, portanto já tem todas as armas, supostamente, sim, e é verdade, tem todas as armas já. E vamos então ver o que é que nos reserva. A mim parece-me que este está com um lag. Vocês sabem. Ai, tal, pessoal, normalmente costuma ver. Desculpem lá, estava-vos a parar tantas vezes, mas é só uma chamada de atenção ao pessoal que me diz: "E a Tommy, tu nem um round vês, já estás a dizer, Zés. Zés. Eu não nasci ontem, eu não jogo CS ontem, não é? Quer dizer, não é preciso eu ver o Overwatch até ao fim para saber se ele está a cheatar ou não. Eu vejo até ao fim para ter a certeza de que ele está a cheatar ou não, ok? E para justificar a vocês e para também, de alguma forma, ensinar o comportamento que é que leva a justificarmos que ele cheata ou não. Portanto, vamos avançar e parece muito provavelmente que este gajo está com um lag, ok? Mas vamos continuar, vamos continuar. Vamos continuar, que é para aqui que nós estamos, é para bani-los, né? E se não estou em erro, o último Overwatch também foi de cache. Se não estou em erro, parece-me que foi de cache também. Uma smokezita. Este pareceu. Olá, olá. Não sabe mandar flash, já se percebeu. Decoys, digo eu. Sabia que ele estava ali a aparecer. Estranhamente que ele estava em no noise. Não estava ninguém por trás dele. Este ele sabe que ele está aqui. Mesmo que ele não estivesse com o Oleg, ele saberia que ele. E morre, feito pato. Mesmo que ele não estivesse com o Oleg, ele saberia que ele estava ali. Atenção, não estou a dizer que ele está com o Oleg. Eu acho, ainda neste momento, ainda acho que ele está com o Oleg. Ainda não tenho a certeza. Não tenho a certeza. Já está a ouvir o gajo no squeaky. Como vocês sabem, os. Olha, olha. Nice. Já está. Parece-me que está com o trigger bot.
Como vocês sabem, eu agora o Triggerbot, portanto, é sempre o slow motion característico dos Tommy Knight Overwatches. Vamos ver. Dois headshots de Eagle. Não é impossível. Não é impossível. Atenção. Não, não é aí que está a questão. Ok? É até que ponto... Oi, oi. Olha, viram? Nice. Nice. Viram onde é que foi parar o tiro? Viram onde é que foram parar o tiro? Pois é. A mira está aberta. Não lhe acertou. Vai lá. Agora não lhe acertou. Não lhe acertou. Mais um. Não lhe acertou. Não lhe acertou. Este joga bem. Este joga bem. Neste momento e só neste momento, não está com Triggerbot. Vamos continuar. Vamos, aliás, meter isto no normal. E vamos ver então. Um bocadinho mais rápido. Foi o gajo por trás que o matou. Bora. Para já, ainda não me parece que esteja com trigger boarding. Oh, mamã. Deve estar a configurá-las. Epá, se calhar vou meter isto um bocadinho mais para cima, que é para isto dar mais resultado. Deve estar a pensar o gajo, não é? Vamos meter isto um bocadinho mais nos 80%, porque senão não acerto nada. Pá, assim está difícil. Agora vamos ver. Agora vamos ver. Onde é que ele vai? Portanto, ele agora vai A. Viu os gajos ali no 2 no B ou no 2, vai A. Muito, é normal, portanto. Para dar ali um suporte ali ao A. Vamos ver. Até agora, pessoal, a movimentação dele é bastante limitada. Ok? É bastante limitada. Está a plantar a bomba. Para já ainda não me pareceu assim nada suspected. Para já nesta jogada, mas aqueles dois do Oleg pareceram-me efetivamente bastante suspeitos. E manda uma flash. Que flash? Enfim. Manda num amigo. É sempre bom. E aí está, podia ter metido slow motion neste, por acaso, podia ter metido slow motion. E está aí um headshot. Vamos ver agora como é que ele se comporta com a AW. A AW é bom para identificar trigger botting. Porquê? Porque é só um tiro, e se ele está afastado da mira, substancialmente, digamos assim, afastado da mira, conseguimos... ver bastante bem que ele está com o wall hack, não, trigger boarding. Vamos só ver então aqui. Ora, como é que ele sabe que ele está ali no meio? Pergunto-me eu. Não estava ninguém a ver meio, como vocês podem ver. E o gajo ali, profissional. Ora, aí está. Não acerta. Ele trigger boarding não está, que ele é um grande nabo a disparar. Ele é ganda nabo, Zés. Reparem a movimentação do gajo. Ou seja, o que é que o gajo devia ter feito ali? Primeira coisa, devia ter ganho a posição do lado direito. Se via que tinham dois gajos já, ele devia ter tentado matar os dois gajos na água. Olha. Vamos ver o pre-fire. A sério que ele está a apontar para a esquerda? Foi normal, este para já foi normal. Para já. Parou, ele parou. Repararam como ele veio a correr? Ele parou para a mira ficar fixa e para disparar para ele. Portanto, epá. E está a olhar para este. Olha. Está a chitar. Está com o Alex. Eu já sabia que ele estava com o Alex. Reparem, ele parou para o outro entrar e aqui foi completamente
Olha, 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 olha. Ele sabe que ele está ali na pontinha, está a tentar ir buscar lá a pontinha. Reparem bem. Olha, olha, olha. É o Oleg. Zés. Agora a minha questão é... Agora a minha questão é... Zés. Eu vou só dizer isto, pá. Eu vou só vos dizer isto. Então, os T's estão a ganhar 6-2 aos CT's, ok? O gajo parou ali um bocadinho no CT Base. Muito provavelmente a ligá-las, ok? Agora eu digo-vos esta. Fiquem só com esta. Isto é para o pessoal que diz, ah, é talvez o primeiro round e diz logo. Tinha razão ou não tinha razão? Vamos continuar a ver. Já ouviu o passo no squeaky? Normal, ouviu o passo no squeaky. Abriu a porta, obviamente. Aí está. E agora vou tentar aqui fazer aqui um... Ele sabe que está ali um dentro. Mandou-lhe uma granada. Vocês reparem como é que ele mata este gajo. Ou seja, eu vou-vos explicar. Portanto, ele escondeu-se atrás da parede. Ele, quando escondeu atrás da parede, ele podia muito bem ter passado, mas ele não, ele continuou procurando naquele lado porque ele sabia que ele estava naquele lado, ok? Normalmente o que é que se faz é, esconde-se atrás da parede, se perde-se a visibilidade desta freixa, digamos assim, de visibilidade, procuramos à esquerda, procuramos à direita, a ver onde é que ele se meteu. Nunca vamos procurar num sítio só, porque podemos morrer desse próprio sítio, ok? Vamos a continuar. Ele sabe que ele está ali porque está a fazer barulho, obviamente, mas mesmo que se mesmo, ou seja... Se não tivesse com o Oleg, saberia na mesma que ele está ali. E vamos então meter isto um bocado mais normal, mais rápido. Olha, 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 olha. E agora vai com toda a confiança entrar. Reparem, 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 reparem. Olha, olha, apontar, apontar. Aí está. Agora desconta, faz de conta que está ali. Olha ali. Ora, aí está. Faz de conta e já está um headshot, logo. Como vocês viram, ele percorreu... Com a confiança toda. Não estava lá ninguém para lhe dar a posição do outro inimigo. Não estava ninguém para lhe dar a posição. Os CTs estavam no meio. Estavam no T-spawn. Zés. Não pode ser mais nada. Está com o Oleg. Está com o Oleg. E vai de report. Vai de ban com o Oleg. Overwatch ban. Ele agora, reparem que ele agora está a deixar o squeaky para trás. Vamos ver como é que ele está ali. 2B, muito provavelmente... Ok, B, sim. Agora não tem desculpa, exatamente. Deixou o squeaky completamente para trás. Abandonou o squeaky só para dizer que... Já, yeah, tipo, eu sei que não está aí ninguém, mas ele abandonou o squeaky. Portanto, não vale a pena, estão agora a ativar a bomba. O do CT já morreu no B, exatamente. E por isso eles sabem que estão no B, perfeitamente normal agora também a nível de posições. Posições não, mas onde é que o inimigo está. E aí está, vejamos, vamos ver. Ora está, ora está. Sempre para o mesmo sítio, aí está. É sempre bom, disparar contra o inimigo. Agora disfarça e tal. Mas lá está. Amigo cheater. Isto é uma conversa, não é para vocês, Zés. Isto é uma conversa para o amigo cheater. Amigo cheater. Tu já deste cana para caraças nos rounds anteriores, meu. Estás a tentar disfarçar o quê, meu? A sério? Estás a tentar disfarçar? Meu Deus, coitadinho. Temos pena dele. Temos pena dele. A única coisa que podemos ter destas pessoas é pena, Zés. Pena. Que nem um jogo de PCs eles conseguem jogar sem cheatar. É impressionantemente. E agora ele cai lá embaixo e vai morrer com este par. Top. Enfim. Enfim. Fire in the hole. Flashbang. Flashbang. LOL. LOL. Oh my god. Tem uma coisa apareceu ali? What the fuck? Ai, o novo cacho tiraram foto. Estás a brincar. Olha, olha, olha. Que bug. Que é aquele? E a volta para lá, quer ver aquele bug? O que aconteceu ali? Não tinha o fork. Olha, olha, vai direitinho para eles, Zés. Viram isto? Brutal! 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 Este gajo é brutal! Este gajo, olha, olha, top, top. Olha, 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 já está a botar para ele. Olha, olha, tão bom, sabe tão bem. Olha, olha, agora disfarça que é para o meio da caixa. Olha, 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 olha,
Olha, aí está. Aí está. Aí está. Uhul. Que power este gajo, man. Nice. O gajo é poderoso. Agora sabe que eles estão aqui. Reparem como é que ele veio. Eu não vi isto. Aliás, vocês viram-me a descarregar o coisa. Vamos ver. Vamos ver como é que ele entra aqui. Ai, que ai, ai, que nem tens os timings da smoke. Ai, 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 que vais morrer agora. Toma, já foste. Incha, porco. Incha, porco. Por acaso gostava de ter visto aquilo ali, o cash ali, a fork. Anyways, és. Aim assistance insuficiente. Portanto, evidências insuficientes. É o que eu acho, pessoal. Neste caso, ele tem o Oleg, sem qualquer dúvida. E o resto, não vi nada que fosse evidente e nada que me provasse que tivesse a certeza que tivesse a usar. Pessoal, já sabem, mais uma vez, um grande agradecimento para vocês. Vocês estão a curtir imenso esta série. Já sabem, Overwatch is always by Tommy Knight. Fiquem bem, digam nos comentários em baixo qual é que é a vossa opinião, se gostaram, se não gostaram, se acharam bem, se não acharam mal, em que minuto é que acham isto ou que acham aquilo. Anyways, whatever you want, whatever you like, my friends. Por isso, um grande abraço para vocês e fiquem bem.